Olia, o fiado, quem diria, movimenta a economia? Movimenta bem a economia, né? 4 milhões de reais. Mas sabe que é essa questão cultural mesmo, né? Da confiança e das pessoas, de fato, dependerem do pagamento para conseguir acertar a conta. Minha mãe tinha uma mercearia e isso acontecia bastante com ela, mas ela não guardava na memória, não. Ela anotava tudo e no final do mês acertava. E isso é impressionante porque o comércio, né? O dono do negócio, ele tem que ter uma capacidade de giro de caixa para sustentar, porque o cliente vai pagar no final do mês, mas ele tem fornecedor, ele tem que comprar os insumos para manter o negócio ativo. Então, tem que ter uma gestão ali financeira importante para sustentar esse negócio. Então, isso mostra também maturidade, além da confiança em relação cliente e consumidor, consumidor e dono da empresa, há também uma maturidade do negócio com relação a quem gere ele para conseguir liberar para as pessoas que conseguem pagar só no final do mês. Às vezes porque não tem cartão de crédito e precisa, de fato, dessa confiança. O nome ainda está valendo muito na praça e no mercado. O Delmanto, o direito resolveu isso, né? Quando é fiado é o tal do pro bono, né? Já teve cliente que chegou lá no final da causa e falou, depois eu pago? Oh, isso é uma preocupação constante de todos os advogados, né? Agora, essa expressão é antiga na história, né? Já em Shakespeare, já havia na obra de Shakespeare que falava... On the cuff, os garçons anotavam na manga ou até no braço as contas penduradas dos clientes, né? E depois, isso na história, fiado vem de fidare, de confiança, o fio do bigode, não é? Agora, faz parte da cultura brasileira e não só brasileira, isso, como eu disse, já está na história. Agora, é difícil, inclusive, o fluxo do caixa do comerciante, né? Como nós estávamos falando antes. E agora é o fio do bigode. Agora o fiado é vizinho do calote? Ah, ali ó, tá junto, viu? Agora, a não ser que seja uma única mercearia, um único negócio, não possa se recorrer a outros. Mas, primeiro que isso, o mau pagador ali vai que nem pólvora, né? E ele não vai conseguir comprar em outros lugares.